Bom dia, galerinha do meu coração, meus amadinhos de Deus, tudo bem com vocês? A paz de Jesus e o amor de Maria a cada um de vocês. Hoje eu e meu esposo trouxemos para vocês uma receita de torta de frango com massa podre. Gente, dessa vez o Leandro se superou, vocês vão amar de fazer essa receita na casa de vocês. Uma massa maravilhosa, um recheio então. Só vocês conferindo mesmo. Gente, olha, olha o escândalo. Florzinha, quer ver? Fazendo escândalo que cria colo, gente. Então, vamos lá para a cozinha, que o Leandro vai ensinar vocês a fazerem essa maravilha. Só não vai esquecer de deixar o like aqui para mim e para a Florzinha, muito fofa, e de curtir esse vídeo nas suas redes sociais, tá bom? Bora lá! Para a gente fazer a nossa massa podre, nós vamos utilizar. Eu estou utilizando 800 gramas de farinha de trigo para a forma que eu tenho aqui. 800 gramas é o suficiente. Eu vou utilizar aproximadamente 400 gramas a 500 gramas de margarina. Eu falo aproximadamente porque depende muito da farinha. Tem uma farinha que é mais seca ou menos seca. Aí eu vou começar pondo 400 gramas. Se eu ver que ficar seco, eu vou pôr um pouco mais. Se não, eu vou utilizar 400 gramas mesmo. Bom, a minha farinha já está no bol. Olha, o que eu fiz, eu derreti a minha margarina para ficar mais fácil para manusear. Agora eu vou jogando aos poucos na farinha. Vamos mexer até dar a consistência desejada. Bom, esse é o ponto que a massa tem que ficar. Ele tem que ficar uma textura bem homogênea. E olha, se vocês perceberem, ela não gruda na mão. Fica uma massa bem fácil de trabalhar. Agora o que eu vou fazer, eu vou montar a nossa torta na forma. Aí eu mostro para vocês. Bom, já estou aqui com a minha forma. Minha forma tem aproximadamente 20 centímetros de diâmetro por 5 de altura. Eu vou pegar uma parte da massa e vou espalhar aqui no fundo com a mão mesmo. Vocês vão abrindo. É só espalhar a massa no fundo. Pode ser com o dedo mesmo.
Agora com o restante de massa que sobrou, a gente vai cobrir a nossa torta. Bom, para a opção de recheio da nossa torta, em um liquidificador, bata uma caixa de creme de leite e uma latinha de milho verde. Uma panela, adicione um pouco de óleo, adicione a cebola até dourar. Quando a cebola estiver começando a dourar, adicione a mistura de creme de leite e milho que a gente previamente bateu no liquidificador. Adicione 1 kg de frango desfiado, cozido e desfiado. Adicione a medida de 1 copo americano de leite. Um tomate inteiro picado. Uma porção de azeitona a gosto. Uma cenoura média ralada, 100 gramas de ervilha. Para temperar eu vou usar uma pitada de sal, uma colher de cheiro verde desidratado, açafrão, noz moscada e um pouco de páprica defumada. Lembrando, pessoal, que as opções de tempero e o próprio recheio é a gosto. Vocês podem fazer da maneira que vocês quiser na casa de vocês. Agora o que eu vou fazer, eu vou mexer isso daqui e deixar ferver por mais alguns minutos, uns 3 a 4 minutos. Olha, meu recheio já está pronto. Agora o que eu vou fazer, eu vou deixar esfriá-lo para a gente poder montar a nossa torta. Eu recomendo não montar com um recheio quente, que pode cozinhar a massa e não vai ficar legal. Bom, para montarmos a nossa torta é muito simples. Nós vamos despejar o recheio aqui na nossa assadeira. Bom, feito isso é só cobrir a nossa torta da maneira que vocês preferirem. Pode usar a imaginação de vocês.
Bom, por último eu vou pegar uma gema de ovo e pincelar aqui em cima. Feito isso, é só levar ao forno por uns 30, 40 minutos a 180 graus. É só o tempo da massa assar. Assim que vocês notarem que a massa estiver dourada, já pode retirar do fogo, do forno. Assim que estiver pronto, eu venho para mostrar para vocês como ficou, tá ok?